Fala pessoal, boa tarde, tudo bem? Boa tarde, boa noite, bom dia. Não sei qual o horário que vocês vão estar assistindo esse vídeo. Eu vou mostrar para vocês aqui uma ração do Armée de Terre, do Exército Francês, também distribuído para a Legião Estrangeira, Força Aérea e etc. Tá? Pessoal, esse aqui é o menu número 6, tá? Ele é o chili com carne. É uma ração de 24 horas do exército francês. Eles chamam de, em francês propriamente, é ration de combate individuel. Nossa, não sei nem falar isso, cara. Mas seria uma ração reaquecível, né? Ela já vem pronta para ser consumida. Aqui logo de frente da caixa a gente consegue ver tanto em francês quanto em inglês também. Eu vou começar aqui pesando essa ração. Ela costuma ter dois pratos Tem um principais. códigozinho de barra aqui. Tem também na logística. Tem uma logo aqui, ó. Dando. Comissariato dos Armeiros. Seria uma, como sendo as armadas, né? Eu acho que é os caras que organizam a ração. Ó, um detalhe bem interessante é que esse pacote, o RCIR, ele vem na caixa. É uma caixa só com um menu. Vocês podem ver no vídeo do Gu, que a gente entrevistou o Gobo, um desses aí, eu já não lembro mais qual, que ele falou que ele estava no Mali, era a Operação Serval, e só tinha uma ração para comer e o cara não aguentava mais. E é exatamente Que era essa, o menu é 10 uma diferença assim que a gente percebe no francês e no na americano. Que logística, né? vocês já viram aí, quem está acompanhando a V-Unit, que a ração americana ela vem numa caixa. Que é diversa, são vários São menus 12 diferentes. menus diferentes. É. São divididas em duas caixas: caixas A e caixa B, com menus vegetarianos também. Agora a francesa é a caixa inteira, um menu só. Isso se o lote inteiro, o container inteiro não for um menu só, né? Que É, deve ter sido o com caso. sorte. Nessas caixas, né, tem dois pratos, tá? Eu peguei aqui rapidinho. Vamos lá. Vamos. Acho melhor abrir do que ficar Quer lendo, pesar né? a caixa primeiro? Hã? Pesa a caixa. Ah, vamos fazer o peso dela aqui. Um quilo 664. É isso? Estabilizou? Estabilizou. Bom, vamos ver se dá certinho com o que eles falam aqui. Eles também, ó. 1,750 kg. Bom, tá 100 gramas, 90 gramas Tá a mais leve, menos. Tá então tá mais leve. beleza. Acho que é até vantagem estar mais leve, né? Vamos. Vou abrir aqui. Dá pra ir destruindo a caixa, mas não vou. Vamos deixar um negócio mais mágico. Cola aqui na ponta. É uma cola forte, né? Pronto, vou lá. Nossa, tá organizadinha. Vamos começar daqui, começo do Isso aqui é uma começo. beleza, mano. Aqui são os crackers. Cara, St. George's Arm Biscuits. Mudou já de novo a embalagem. Todo ano muda. Então eles têm três sabores, né? Tem o salgado, tem o de cereais e o de chocolate, que seria o mais doce, mais próximo do doce. Dá pra abrir por baixo aqui. E vai longe a validade. 2025, março de 2025. Vamos lá pra próxima. Quer pros gadgets, menorzinho? Vamos começar pelos Isso aqui é um principais. cereal. É o café da manhã, O café esse. da Você manhã, no mistura caso. com água. Você coloca água Deve aqui, ficar melhor sacode. com leite. Com leite ficaria melhor ou com whey. Com um pouco de whey, isso aqui vai ficar uma beleza. É uma boa porção, cara. Tem. Aqui, quando ele é hidratado, ele vai pesar 200 gramas. Assim, ele pesa 100. Isso aqui é pra comer de manhã. É. Em movimento é mais embaçado. Aqui tem o um pacote de acessórios e bebidas, né? Aqui. Não, é só de café. Café. Café tem. Vamos abrir? Chocolate, leite. Vamos abrir pra ter ideia do que vem. Sem destruir, claro. Que de um ano pro outro muda. Então vale a pena você estar mostrando aqui. Vamos lá. Vem com chá preto. Tenoir. Esse é menta.
Aqui tem sucre, é açúcar. Ah, tem dois sachezinhos. Aqui tem sal, pimenta, poivre. Vamos pra cá. Aqui é um chocolate instantâneo. Sempre com leite fica melhor. Aqueles têm as recomendações para fazer com água, né? Claro. Ninguém vai levar uma garrafa de leite, né? Uma manobra. Eu acho. Café instantâneo. Tem dois aqui. Aqui temos uma sopa. Cara, é gostosa. Sopa de creme de champignon. Falo que o negócio é gourmet. Esses aqui são... Parece que é uma barrinha, mas não é. Ele é um pó. Isotônico. É um isotônico. Esse aqui é de citron, limão. É quase um Gatorade. É um Gatorade em pó. Assim como a do Brasil tem, a americana tem. Cara, essas aqui é Andross. Isso aqui é uma geleia de pêssego. É muito gostosa. Tá bem, é bem longeva. Ela passa pelo menos 5, 6 meses do tempo que diz na caixa. As validades dos materiais. Vamos lá. Chili com carne, aqui é uma das refeições principais. Chef Boyardee. Não é o Boyardee, é o americano, né? Que fez pra Segunda Guerra, por curiosidade aí, pra quem não sabe. Deixa eu ver isso aqui. Salada de thon. Salada de atum. Salada de atum. Gengibre. Esse aqui deve ser bem gostoso. Os dois devem ser gostosos. Esse aí deve ser o... Os caras vão se matar pelo... Esse aqui o pessoal, eu sei que a galera do leste europeu ama coisas com peixe. O Gobo que falou, tem um que você come quente e tem um que você pode comer gelado. Eu acho que esse aqui. Que é o de atum. É, o de atum. Gelado ou atum. Salada de thon. Boa, Gobo odiava esse gelado. 300 gramas. Eu já comi, é bom. Eu comi um que era de salmão, cara. Pega pra mim a balancinha, vamos ver ali se dá certinho. Se não ultrapassa. Eu não acho elas leves, essas caixinhas. Essas latas, né? No caso, vamos lá. Epa, até bugou o sistema aqui. Vamos lá de novo. Aí, ó. Pelo menos os 40 gramas dessa da lata. É, muito provavelmente. Bem servido. Tá com validade lá pra 2025 também. Eu já comi uma com o Gabriel, 13 anos vencidas. As latas e não tinha nenhum problema. Vou deixar aqui pra... continuar. É, aqui tem um nugazinho, é uma barrinha de morango com mirtilho. São bem gostosas essas barrinhas, cara. Tem uma energética de café. Queijo em lata. O pessoal gosta muito de comer esse queijo com os biscoitos também. É, com a opção de salgado, se quiser comer com doce também. Ou como o Bobo disse, enfiar no meio dos pratos principais. Fazer uma mistura. Olha, isso aqui é diferente. Ah! É uma sardinha com pimenta, cara. Um patê. Isso aqui é diferente, hein? Isso eu nunca tinha visto. Aqui uma... Já na parte dos lanches, né? Menos pra você comer em movimento. Aumentou o percentual de cacau. Era 65, agora 72. E essa aqui é outra marca também. Lame France. As barras, normalmente... São 65. Eles costumam usar pra acompanhar o café da manhã. Ó, nougat, o torrone. Esse é o verdadeiro nougat. Aqui mais uma Comerfeel, que seria a barrinha de cereais. Esse é bem importante. Muito bom. O papel, ele não vai pra bolso tático nenhum. Né, ele vai no bolso da calça. Bolso da calça. Aqui, ó, uma das partes assim que os caras deles dão muita atenção. É esse kit de Sbit. Vou abrir ele aqui. Ele vem com um saco de lixo também. Só esse kit aqui, meu, é muito bacana. Ele vem praticamente até com uma lembrancinha. Opa! Você me ajuda aí, Gabriel, a pegar o holder?
Caiu o holder no meu pé. Isso aqui é o saco de lixo, gente. Saco de lixo. Essa peça aqui é importante pra quem não tem um Gerber. Esse você entorta pra você pegar, poder pegar a lata. Certo? Acho que nem precisa... No vídeo só que provar a gente um fez pouquinho, com o Gobo, tá lá ensina. Direitinho. Mas é bem prático, é só dobrar isso aqui. Não tem erro, não. Fácil, fácil pra caramba. Aqui tem comprimidos, né, pra purificação de água. Cada comprimido desse, ele purifica 1 litro, 900 ml. Só vai vencer em outubro de 2025. Aqui, ó. Ó o arco do Triunfo. Mas esse aqui é tipo um... Ah, é a Torre Eiffel, claro. Os fósforos. Ele vem embaladinho aqui no Ziploc. Pô, tem mais ainda. Ó, não... Ah, não, é pra ir de dente, cara. Quer ver? É, pra ir de dente com a bandeira da França. Eu acho que dá pra pegar essa bandeira e colocar aqui, porque... Deixa eu... Isso aqui pega, dá zoom? Ele tem uns acabamentos aqui. Tá vendo? Parece que ele segura. Será que eu faria isso? Bom, parece que... Você consegue pendurar essa bandeirinha. Camuflado, cara. Até isso vocês tentaram. Pior que não era um... É o Woodland Desert. É o Woodland Desert, que tantas pessoas me perguntam, às vezes, sobre o DCU. Tá aí. E aqui é praticamente a base onde você vai colocar o combustível sólido. Só dobrar aqui, formar uma basezinha. E você dobrando, você consegue abrir. Abre isso aqui, coloca no centro. Com a dobra, ele vai preservar aqui a chama. E junto vai ficar, você põe a ração. Na hora que ela tiver gasto combustível, você vai, abre a lata, né? Pra acompanhando, senão você vai estourar com pressão. Aí você vem com essa chavinha e só pegar e ser feliz. Bom, acho que não deixamos passar nada, né? Tudo aí. Tá aqui todo o kit. Eu acredito que a ração francesa aí não deixa a desejar nem um pouco no mundo de rações militares. Esse aqui não acompanha. Ela é claro que numa situação de campo, se você for levar isso tudo, tem coisas que não necessariamente precisa você ficar levando, né? Tipo, você tem um fogareiro, não precisa levar esse que eles enviam pra você. Mas pra quem não tem... Esse aqui não é descartável, não. É um material muito forte. Um alumínio muito bom. Isso aqui é leve também. Tem até a instruçãozinha de como montá-lo. Pessoal, é isso aí. Acho que sem mais delongas, a ação francesa ela é super equilibrada e gourmet. Você consegue passar um dia, 24 horas aí de operação tranquilo. Se você tiver sorte de conseguir dormir, né? Claro. Mas te garanto que fome ninguém passa, até porque as porções são bem servidas e tem bastante acompanhamento. Quer fazer alguma observação, Gabriel? Acho que foi dito tudo. Desse review um pouco Steve Murray. Devido à falta de tempo, eu não vou estar abrindo as coisas e fazendo um review, até porque eu acho a opinião dos legionários muito mais legal. Que a minha. Tem um vídeo do Bobo aí. E a do Gabriel. É outra ração. Mas eu nunca tive uma surpresa. A história é mais interessante. Nunca tive uma surpresa ruim com rações da França. Tá bom, galera? Muito obrigado. Valeu!